Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Se você não for inscrito, se inscreve, tá bom? E não esqueça de deixar aqui embaixo o seu like, né? E hoje vou aqui para mais um vídeo diferente para vocês, tá bom? Vamos ao vídeo. Olha pessoal, hoje o almoço aqui é um baião de dois. É um quê? Baião de dois. Um baião de dois. Tô fogando aqui a carne. Aqui tá cozinhando o feijão para fazer o baião. E aqui tá refogando a carne de sol para fazer. E depois eu volto mostrando para vocês como está ficando, tá bom? E continuando, eu estou lavando roupa. Não repare a bagunça, porque ainda tem estanto. E eu estou aqui batendo roupa aqui no tanquinho. Tá vendo? Não tá nem dando pra ver. Tá bom, gente? Daqui a pouco eu volto. Estou aqui, ó. Esse é o meu quintal. E esse aqui é o meu cachorrinho. Pessoal, vou estar ali lavando a roupa, tá bom? E vou deixar mostrando aí um pouco pra vocês dessa trajetória de lavar roupa, tá bom? Forever in your heartbeat. Forever in your heartbeat. I can hear your heart. Forever in your Minha amiga chegou, gente. Vem na hora pra me ajudar a lavar roupa. Vem cá, Beth. Vou dar pausa aqui que é pra ela vir. Olha, gente, como tá ficando. Baião de dois. Nosso almoço de hoje vai ser o baião de dois. Olha. Minha realidade, pessoal. Lavando roupa. Pronto, gente, eu terminei aqui de estender a roupa, tá bom? Já já eu volto. Gente, olha como ficou
o nosso almoço, baião de dois. Vocês conhecem isso aqui como baião de dois, gente? Como que você chama isso aqui? Aqui é baião de dois mesmo, viu? Que é arroz, feijão e carne, baião de dois. Hã? Ah, não, é baião de três. Ai, meu Deus. Gente, eu falei baião de dois, é baião de três, né? Porque tem arroz, feijão e carne. Então é baião de três, eu que errei. Né, mano? É, mas o nome popular é baião de dois, né? Ele falou que o nome popular é baião de dois. O que, que vocês me dizem aí, gente? Enfim, vou terminar de lavar minha roupa. Então é isso, pessoal. Vou me despedir de vocês por aqui, tá bom? E espero que vocês gostem do vídeo, tá bom? Não esqueça de deixar aqui embaixo o seu like, né? E se você não for inscrito, se inscreve. Assim você vai estar me ajudando no crescimento do canal, tá bom? Deus abençoe você. Grandemente, tenha um dia abençoado e um almoço super abençoado, tá bom? Fique com Deus. Tchau!